Olá, boa noite. No ar, a última edição desta quinta-feira do Repórter NBR. O Ministério da Saúde atualizou os números de casos de febre amarela no país. Até esta quinta-feira foram confirmados 221 casos. Ao todo, já foram registrados 1.112 casos suspeitos, sendo que 802 permanecem em investigação e 89 foram descartados. Das 171 mortes notificadas, 76 ocorreram em consequência da doença, 92 ainda são investigadas e 3 foram descartadas. O Ministério da Saúde tem enviado doses extras da vacina contra a febre amarela aos estados que estão registrando casos suspeitos da doença, além de outros que façam divisa com áreas que tenham notificado os casos. São eles Minas Gerais, Espírito Santo, São Paulo, Bahia e Rio de Janeiro. Na Câmara dos Deputados foi instalada hoje a comissão especial que vai analisar a reforma da Previdência, enviada pelo governo no fim do ano passado. A presidência da comissão especial que vai discutir a reforma da Previdência ficou com o deputado federal Carlos Marum, do PMDB do Mato Grosso do Sul. Nós aqui na Câmara contribuiremos com o Brasil, apresentando em tempo razoável um projeto que venha a mudar, modernizar a nossa Previdência, garantindo que o aposentado, ao se aposentar, venha efetivamente a receber ao que tem direito. Já a relatoria ficou a cargo de Arthur Oliveira Maia, do PPS da Bahia. A comissão tem um prazo de 10 a 40 sessões do plenário para concluir os trabalhos. O relator pretende fazer 9 audiências públicas e um seminário internacional para discutir o modelo de previdência em outros países. Essas audiências públicas, que são sobre temas, elas, em cada uma que se realiza, você tem a oportunidade de, com toda a profundidade, debater as variadas questões que fazem parte da PEC. O funcionalismo público, regras de transição, regime geral de previdência, a questão das polícias, enfim, são vários temas e todos eles serão tratados com a devida profundidade. Após ser analisada na comissão especial, a proposta precisa ser votada no plenário da Câmara dos Deputados em 2 turnos, com intervalo de 5 sessões entre uma e outra votação. Para ser aprovada, precisa de 308 votos, ou seja, 3/5 do total de 513 deputados federais. Vencida a etapa aqui na Câmara, a proposta segue para análise do Senado. Deputados defendem a urgência para reformar a Previdência. A Previdência já está mostrando que não tem sustentabilidade da forma como está. Ou nós arrumamos essa situação, ou nós vamos ter aí um problema grave. Daqui a 10 anos o Brasil vai trabalhar só para pagar aposentadorias. E nós não temos condições de fazer isso. A reforma ela é essencial para que no futuro as pessoas possam ter segurança de que vão receber as suas aposentadorias com tranquilidade. Se continuarmos no ritmo que hoje nós temos de déficit na Previdência, nós vamos ter problema no futuro, com certeza. A reforma da Previdência Social muda regras importantes. Homens e mulheres vão se aposentar com uma mesma idade mínima, 65 anos. O tempo de contribuição para pedir o benefício também vai aumentar. Mas quem já está há um bom tempo no mercado de trabalho vai passar por uma transição com regras específicas. O repórter Paulo La Salve explica. Eu acho que a aposentadoria no Brasil é muito precoce, Hoje, você vê, eu estou com 67 e me acho apto para trabalhar. Foi para mudar esta realidade que o governo enviou ao Congresso no fim do ano passado uma proposta de reforma. O principal intuito da reforma da Previdência é justamente manter os benefícios previdenciários. Então, a gente está reformando a Previdência porque quer preservar a Previdência. Se a gente não fizer nada, vai ficar numa situação em que a despesa da Previdência vai ficar tão alta que a gente vai ter dificuldade de pagar. Isso já ocorreu em 2016 no Rio de Janeiro e no Rio Grande do Sul. Por conta da crise econômica, servidores públicos dos dois estados receberam pensões e aposentadorias de forma parcelada. Já o governo federal, mesmo registrando saldos negativos na Previdência Social, principalmente na Previdência Rural, sempre garantiu os pagamentos em dia. Agora, com a reforma, o governo quer estabilizar o nível das despesas e estima economizar em 10 anos 738 bilhões de reais. Mas a reforma não quer apenas reduzir gastos. A gente procura também ter um regime mais igualitário. Então, o tratamento fica igual, se você trabalha no legislativo, judiciário, se é político, enfim, independentemente de tudo isso, se é servidor público ou não, as regras ficam iguais para todos. Pela proposta, a igualdade começa pela idade mínima. Tanto homens quanto mulheres só vão se aposentar com 65 anos. Nós temos que levar em consideração, inclusive, a experiência internacional. E a experiência internacional aponta nesse sentido. Caminhar para definir uma idade mínima e caminhar para homogeneizar a idade de homens e mulheres para a aposentadoria. O tempo mínimo de contribuição para requerer a aposentadoria também sobe de 15 para 25 anos. O menor benefício continua sendo o salário mínimo, atualmente de R$ 937. Já o maior é o limite do INSS, de R$ 5.578, tanto para servidores públicos quanto trabalhadores da iniciativa privada. Mas, para receber o teto do INSS, são necessários 49 anos de contribuição. O próprio valor do benefício passou a ser vinculado ao tempo de contribuição. Então, na aposentadoria você tem 51% do valor médio das suas contribuições, mais 1% por ano de contribuição. Também foi proposta uma transição para homens com mais de 50 anos e mulheres acima de 45 anos. Para se aposentarem pela regra antiga, vão ter de pagar um pedágio de 50% sobre o tempo de contribuição que faltar. Aquele que está perto de se aposentar tem que pagar um pouquinho mais, que a gente chamado de pedágio para se aposentar. Ou seja, se a pessoa se aposentaria em um ano nas regras atuais, com a reforma da Previdência, na sua regra de transição, ela terá que se aposentar daqui a um ano e meio. Uma reforma que não restrinja direito, que não exclua ninguém. E nesse contexto, a Previdência Social tem um papel relevante para alcançar esses objetivos. Nós ficamos por aqui e podemos voltar a qualquer momento ou amanhã às 9h na primeira edição do Repórter NBR. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.